tudo que é sólido cresce de dentro para fora. É assim com o nosso programa. Eu estou na casa da Chevrolet, eu estou na Codisman, o endereço mais nobre da Avenida Paralela, em frente ao Parque de Exposições. Aqui desse lado, você tem aqui, ó, a Codisman. Do outro lado, você tem a House, a casa da BMW, tudo num só endereço. O mais querido, o mais versátil, o mais preciso. Aqui é a casa da Chevrolet, na Codisman. E esse é o programa Carros e Consórcios. Tudo que você esperava, tudo que você queria, idealizamos tudo novo pra você. Todas as facilidades, todas as oportunidades, tudo que você queria, tudo que você precisava, tudo que você esperava, se encontra aqui no programa Carros e Consórcios, que através do telefone 3716-8080 você já pode ligar e garantir a sua vaga. Tá tudo aqui, é só ligar. Carros e Consórcios já está no ar. Carros e Consórcios passeando na casa da Chevrolet. Isso aqui é um paraíso. Para você que quer comprar um carro através do consórcio, não paga juros, hein? E nem paga entrada. Tudo que você nunca viu em consórcio e em carro, você vai encontrar neste programa aqui agora, Carros e Consórcios. Vai ligando e garantindo logo a sua presença conosco. O nosso visitante, o nosso vendedor, o nosso representante vai até a sua casa. Garanta logo essa visita. Liga 3616-8080 ou para qualquer um desses telefones celulares que estão no vídeo. Além de você poder também contar com a tranquilidade do nosso site www.carrosiconsorcios.com.br. Fazer consórcio na casa da Chevrolet é tranquilo, porque você paga a partir de R$ 372 mensais, sem juros, sem entrada e sem burocracia, tá? Eu tenho um consórcio para pessoa jurídica. Você pode ser um armarinho, uma papelaria, um barzinho, um salão de beleza. Teve CNPJ, a prestação é mais barata. E na hora de tirar o carro também é mais barato. Quer comprar o consórcio com os pés no chão? É na Chevrolet da fábrica. 100 anos, basta para você? 100 anos de vida aqui no Brasil. Consórcio Chevrolet a partir de R$ 372 mensais. Agora tem que comprar na casa da Chevrolet, amiga. É aqui é que você vai comprar. Olha quantos carros novos tem aqui. Eu estou na Codisman da Avenida Paralela, de frente ao Parque de Exposição. Ligue para aqui agora, 3616-8080. Chame o vendedor na sua casa. Os mesmos vendedores que vão falar agora na televisão são eles que irão na sua casa. Vou te apresentar o primeiro, Carlos Eduardo. Vem cá. Tudo bem, Carlos Eduardo? Como vai? Tudo certinho. Como é que fazer um consórcio aqui agora, além de todas as facilidades, você também pode ir à casa do cliente a hora que ele ligar? Com certeza. Ligou, a gente já tá indo já rapidinho. A partir de quanto é o consórcio, Carlos? R$ 372. Isso é pouco mais de 10 reais por dia? Pouco mais de 10 reais por dia. Então quem quiser fazer um consórcio até para carro seminovo, pode, a partir de 372. 372. Agora, como é que tira esse carro? Primeiro é o sorteio do consórcio, mensal, né? E os lances, pode usar carro como lance? Com certeza, usa o seu carro usado como lance. Agora, como que funciona? Tá bom, eu tenho um carro que vale 15 mil. Eu quero dar os 15 mil de lance. Como é que funciona? Como é a tramitação? No caso, a gente vai fazer a avaliação do veículo, né? E vai ofertar ele como lance. O valor que ele for estimulado aí na avaliação, a gente vai estar ofertando ele como lance para estar contemplando o rápido possível a carta de crédito. E se eu ofertar os 15 mil de lance, que é o meu carro, e não for contemplado, eu fico sem carro? No caso, não, né? Aí, no caso, você vai ter, vai esperar uma nova assembleia para a gente estar contemplando a carta. Ou seja, eu só entrego o meu carro usado na troca do carro novo, troca de chaves. Com certeza, só entrega o seu carro usado, né? Troca de chaves. Outra situação, Carlos Eduardo, eu tenho esse mesmo carro de 15 mil. Eu quero comprar um carro zero quilômetro. Eu estou precisando de 5 mil reais, tá bom? Eu posso, do meu carro, ofertar 10 mil de lance e pegar um troco de 5 mil? Com certeza. Com certeza, se você quiser apertar 10 mil de lance, você pode estar também no troco, leva troco ainda pra casa, 5 mil de... Isso é muito mais fácil do que pescar em aquário, né? Bem mais fácil. E pra quem quiser fazer o consórcio agora, qual é o primeiro passo? O primeiro passo é ligar pra gente aqui, a gente, meu número aí no caso, pra Codisman, a gente vai até o senhor, no caso aí, só RG, CPF e o valor da primeira parcela. Já tá no grupo? Já tá no grupo, tudo em andamento. Consórcio em andamento, que as pessoas precisam saber logo quanto foi que aconteceu de lance, pra que ele possa tomar uma base e quanto pode ofertar de lance pra logo tirar seu carro. É possível já saber os lances que aconteceram de um ano atrás? Com certeza, ele vai entrar no grupo em andamento, com 12 meses passados, a gente pode dar uma olhada em relação a quanto está saindo a porcentagem do lance e tá ofertando fazer uma avaliação em cima do que o cliente tem.
também. Não quero mais tomar o seu tempo. Vai pra lá atender a galera que estão ligando no 36168080. Vai atender e vai vender. Vai pra lá, Carlos Eduardo. Tá vendo como é fácil? Tá vendo como é tranquilo? É só você ligar no 36168080 ou para cada um dos celulares que estão aí no seu vídeo. Ou se preferir mais comodidade, pode ligar, pode acessar www.carrosiconsórcios.com.br. Estou aqui na casa da Chevrolet esperando a sua ligação para fazer o consórcio conosco. Liga pra cá, 36168080. Carros e Consórcios, agora aqui na Codisman de Salvador, para te apresentar mais um ganhador do Prêmio Fidelidade. R$25 mil no bolso do nosso cliente. Fazer consórcio conosco, além de você ter o carro sem juros, sem entrada e poder programar a retirada do seu carro, você corre um sério risco de ganhar R$25 mil. Foi o que aconteceu com o meu amigo José Nildo, que está aqui do meu lado. Bom dia, meu amigo, tudo bem? Tudo bem. José Nildo, então você ganhou 25 mil. R$25 mil. Você esperava ganhar esse prêmio em dia? Não esperava. Quando você fez o consórcio, você nem pensava nesses 25? Não, nem pensava. E depois de quanto tempo você fez o consórcio e ganhou os 25 mil? Depois de um ano e meio. Depois de um ano e meio pagando sua cota de consórcio, você já tinha sido sorteado com o carro? Já sim. Você tirou por sorteio ou por lance? Por lance. Então quer dizer que você fez o consórcio, meses depois que fez o consórcio, você deu um lance, tirou seu carro e continuou concorrendo ao prêmio, não é isso? Isso. E meses depois, o prêmio chegou. Chegou. E quanto? 25 mil em dinheiro, caiu na sua conta certinho? Caiu na minha conta certinho, quitei o carro e ainda sobrou dinheiro. Ah, você aproveitou o dinheiro e quitou o carro? Exatamente. Olha só, você sabe que o dinheiro que caiu na conta do Zé Nildo, ele poderia fazer o que quiser, gastar com quem quiser e aonde quiser. Ele resolveu quitar o carro, inteligentemente, né? Ficou com o carro quase de graça, né, Zé Nildo? Com certeza. Praticamente outro carro, né? Basicamente outro carro, né? Com certeza. E como é que é a emoção de receber um telefonema? Me conte, como é que foi que aconteceu? Você recebeu uma ligação dizendo que tinha ganhado o prêmio, como é que foi? É, recebi uma ligação, eu fiquei até pensando que era uma brincadeira, aí depois eu vi que a realidade, eu fui na loja, preenchi todos os dados direitinho, e aí já vi que era a realidade mesmo. Quando o dinheiro entrou na conta, eu já vi que era a realidade mesmo. Com quanto tempo depois que você preencheu os documentos, o dinheiro caiu na sua conta? 15 dias úteis. 15 dias úteis. Que bacana. Então você já indicou para todo mundo fazer o consórcio conosco? Ah, com certeza. Indicaria para qualquer um fazer consórcio. Pois é, eu estou aqui com mais um ganhador do prêmio de R$25 mil. Fazer o consórcio conosco, você vai concorrer ao prêmio semanal de R$25 mil e mais de 250 pessoas já ganharam esse dinheiro. O próximo pode ser você. Mesmo que você já tenha sido contemplado, está pagando o seu carro, continua concorrendo ao prêmio até o final do grupo. E você corre um sério risco de ganhar os R$25 mil, como o meu amigo José Nildo ganhou. Quero te agradecer, primeiro te parabenizar pelo feito aí de você abocanhar essa grana. E dizer que estamos muito felizes por você ter sido o nosso cliente, ter escolhido a nossa loja, ter feito consórcio conosco. E muito feliz por você ter ganho os R$25 mil. Eu que agradeço a todos vocês. Indicaria para qualquer um fazer o consórcio. Valeu, José Nildo, muito obrigado. Boa sorte, boa grana no seu bolso. Tudo de bom. Então, amigo, pois é, fazer o consórcio conosco, você além de comprar o carro sem juros, sem entrada, você pode ser sorteado no carro e também nos R$25 mil. Faça logo, ligue pra gente, o telefone está no vídeo, é só ligar e você poderá ser realmente o próximo ganhador dos R$25 mil, como meu amigo José Nildo. Esse é o programa Carros e Consórcios e aqui é a casa da Chevrolet, eu tô falando da Codisman, em frente ao Parque de Exposições, o endereço mais nobre da Chevrolet em Salvador. É aqui, nesse ambiente climatizado, o maior pé direito da categoria, o padrão mundial da Chevrolet, que você vai trazer logo a sua contemplação e tirar seu carro. É daqui que vai sair o seu carro depois de contemplado no consórcio. É nesse ambiente, estamos mostrando o físico, onde você vai vir, a casa da Chevrolet. Não tem nada virtual, não, é tudo ao vivo, é tudo presencial. Liga para 3616-8080, vai ligando para garantir logo a visita e dizer qual o carro que você precisa
através do consórcio. É na Codisman, é aqui a casa da Chevrolet com esse ambiente. Olha só aqui, ó, gerente de vendas. Você foi contemplado no consórcio? É aqui com esse gerente, ó, que você vai tirar o seu carro. Nesse momento, ele tá preparando mais uma entrega aqui, ó, diretamente com o gerente de vendas. É aqui que você tira seu carro, tá certo? Por falar nisso, você que tá querendo comprar um Chevrolet Onix, que é a sensação do momento. Esse carro, desde o seu lançamento, ele foi estudado minuciosamente para atender os anseios e realizar os sonhos dos brasileiros. O carro vem com um design super arrojado, tá? O carro vem com cores muito mais fortes e novas. É um carro muito mais bonito, tem todo o equipamento de segurança e tecnologia de ponta. Além de ser o mais versátil, o mais bonito da categoria, é o mais querido e mais cobiçado pela família brasileira. Este carro, se você ligar agora no consórcio, você vai pagar uma parcela de R$ 496,96. Isso mesmo, R$ 496,96 é a prestação desse Onix através do consórcio. Se ligar agora, nesse momento, para o 36168080, fazendo o consórcio conosco, vai concorrer a um prêmio semanal de 25 mil. Além de todas essas vantagens, vai poder ganhar 25 mil reais se você for sorteado no prêmio. Liga para cá agora, 36168080. Pode usar também qualquer um dos celulares que estão aí no seu vídeo, além de poder acessar carrosandconsórcios.com.br. Chevrolet Onix, esse é o carro, é a casa da Chevrolet que você vai comprar. Ligue para cá agora, 36168080. Se você fizer um consórcio conosco que for contemplado, é aqui. Abre o zoom dessa máquina, é aqui nessa estrutura que você vem comprar. Tá vendo lá? Temos a telefonista, sala de reunião e treinamento, caixa de veículos, gerente de serviços. Tudo é nesta casa. Pra que fazer consórcio no lugar que você não conhece? Na hora de tirar o carro, você tá tendo problema. Aqui, quando você tira o carro, nós vamos buscar você cheio de muita alegria e trazer você pra aqui, pra casa da Chevrolet. Liga pra cá agora, 3616-8080. E venha pra Chevrolet, venha pra Codisman. Liga, essa estrutura daqui, eu vou te mostrar, é físico. Mais de 500 carros seminovos de todas as marcas você vai encontrar aqui para você comprar através do consórcio. Toda a linha Chevrolet sem juros. Todo mundo aqui está correndo para a Codisman. Todo mundo quer um Chevrolet. Quem quer Chevrolet através do consórcio, liga para a Codisman, faz o consórcio na Codisman e compra o carro aqui, meu amigo. Para que fazer consórcio em lugares virtuais que você não sabe onde vai comprar o carro? Você tem que ligar para o lugar que você vai comprar o consórcio e saber onde é que vai tirar o carro. Estamos aqui full time, o tempo inteiro, na loja. O tempo inteiro a família baiana está entrando aqui na casa, tá vendo? Muita gente chega. Olha o fluxo de pessoas que nós temos aqui. A maioria é contemplada no consórcio porque não tem juros. Você pode comprar um carro zero, um carro seminovo, tudo através do consórcio. Liga para cá agora, 36168080, mas liga agora. Se você quiser comprar, por exemplo, um Prisma, esse carro, você está precisando de um hatchback ou de um sedã? Você quer um esportivo ou você quer um clássico? Prisma é esporte, Prisma é sedã. Prisma é você ver o mundo por outro prisma, ver o mundo pelo prisma da Chevrolet. Esse carro foi idealizado para atender todas as demandas para o esportivo e para o clássico. Esse carro hoje, quem ligar agora para comprar um Prisma através do consórcio sem juros e sem entrada, vai pagar tão somente R$ 603 mensais. R$ 603,56 mensais sem juros. Ligue para cá agora, 36168080. Temos aí um celular de cada operadora para você facilitar mais a sua comunicação. E se preferir mais comodidade, liga agora, acessa www.carrosandconsorcios.com.br. Quando você liga no 36168080, o nosso vendedor vai até a sua casa. Não precisa você se preocupar. Você vindo aqui, se você vier aqui, eu vou lhe recepcionar com tapete vermelho, vou dar um carro para você fazer um test drive, para você sentir o que é dirigir um Prisma. Você vai comprar o consórcio sabendo qual o carro, tenha certeza que é esse carro que você quer. Você vai fazer um test drive, vai comprar consórcio, tem que escolher uma casa onde você confie, uma casa onde você possa procurar todo dia, qualquer hora. Estamos aqui no melhor endereço de Salvador, em frente ao Parque de Exposição, na Avenida Paralela, na rótula do aeroporto, aqui em cima, pertinho da Rawls, casa da BMW, tem a casa da Chevrolet.
a gravata de ouro. Liga pra cá agora, tô esperando a sua ligação. Esse é o programa Carros e Consórcios. O telefone que você vai ligar é 3616-8080 ou um qualquer um dos celulares que estão aí no seu vídeo. Ou se preferir mais comodidade, pode acessar agora www.carroseconsorcios.com.br. Eu tenho, na verdade, aqui 50 vendedores, todos eles treinados pra você, pra dar o atendimento que você precisa. Você que, por exemplo, que está fazendo a produção no seu sítio, na sua fazenda, precisa de uma Chevrolet S10. Esse é o carro. Esse carro realmente foi reestilizado. A S10, desde quando ela veio substituir a D20, foi estudado, foi idealizado, foi pesquisado para substituir um mito da Chevrolet. Na verdade, um mito que eu falo, uma grande força de vendas que era a D20. Então precisávamos evoluir, precisávamos de um carro menor, com a mesma robustez, com a mesma capacidade, um design arrojadíssimo, e foi idealizado então a S10. De lá do seu lançamento até os dias atuais, ela passou por várias reestilizações e chegou nesse momento primaz, que é a S10, nova S10, cabine simples, cabine dupla, 4x2, 4x4, tudo se você quiser, a partir de R$1.106 mensais. Você já pode ter uma S10 na sua garagem, R$1.106 mensais. Temos grupos especiais para pessoa jurídica. Você que tem uma pessoa jurídica e quer uma S10, agora se ligar agora no 3616-8080, eu tenho parcelas especiais para pessoa jurídica comprar S10, e na hora que for contemplado, tem um preço especial para tirar essa S10 através do consórcio sem juros. Ainda tem mais, se ligar agora para o 3616-8080 ou para cada um dos celulares, marcar visita com o vendedor, fazer o consórcio conosco. Se fizer conosco agora, vai concorrer um prêmio em dinheiro, separado do carro, tá? De R$25.000, S10. Não hesite nem vacile, que chega na frente, bebe água limpa, liga para cá, S10, R$1.106 mensais. Se ligar agora, concorre a R$25.000 por semana. Nova S10, da sua altura, a seu dispor. Liga pra casa da Chevrolet. Tô falando da Codismã. Aqui eu tô te mostrando por dentro o nosso espaço. Não tem nada virtual. Você está cansado de ouvir 0800, de propagandas e mais propaganda de consórcio? Você faz um consórcio, não sabe onde é que vai tirar o carro, não sabe com quem conversa, não sabe como dirimir as suas dúvidas. Aqui não, você faz conosco, na Codismã, na casa da Chevrolet. É aqui que você vem, é aqui que você está, é daqui que você nunca mais vai sair, desse conforto, dessa tranquilidade, dessa tradição da Chevrolet. O telefone é 3616-8080. Tá com dúvidas? Liga pra aqui agora e chama o meu vendedor até você. 3616-8080. Chama, me chama que eu vou. Suas necessidades, nossas possibilidades. Esse quadro, na verdade, é para atender todos os seus anseios, todos os seus sonhos a serem realizados. Você que pensava em adquirir um carro e tem alguns entraves de informação, e que você, por isso, se furta, se priva de ligar para o nosso telefone para tomar essas informações. A partir de agora, suas necessidades passam a ser as nossas possibilidades. Não importa qual é a sua necessidade, não importa em que situação financeira você se encontra. Ligue para cá no 3616-8080 e diga quanto você pode pagar por mês, que a gente vai encontrar um grupo que vai caber certinho no seu orçamento, a partir de R$ 372 mensais. Se você não tem dinheiro para dar lance, ligue para cá, diga qual é a sua necessidade, que nós vamos encontrar uma carta de crédito e emprestar dela mesma, tá, uma parte do dinheiro para você, sem juros. Se você tem um carro usado, está precisando de um dinheiro, tá, a gente vai aceitar o seu carro usado como lance. Uma parte dele, a outra eu te devolvo em espécie, sem juros. É como se fosse um empréstimo sem juros. Só depois que você receber o carro zero, eu que vou receber o seu carro usado. E aí as suas parcelas baixam o valor e você leva um troco. A sua necessidade junto com as nossas possibilidades. Diga pra mim, às vezes você tem uma necessidade de um carro exatamente em dezembro. Eu posso fazer um consórcio e ter a certeza de que vou tirar o carro em dezembro? Traga essa sua necessidade que nós vamos confrontar com as nossas possibilidades. Neste momento, vamos procurar um grupo em andamento, vários grupos em andamento, abrir a tela da Chevrolet e mostrar para você. Juntos, eu e você, vamos escolher um grupo onde o histórico dele, onde os lances são visíveis. E você vai ver o que aconteceu em um ano atrás, e dali você tem uma média, uma base para começar logo a ofertar o seu lance, e no mês certo você está com a solução do seu problema. Eu não sei mais qual é a sua necessidade, mas com certeza existem inúmeras. Traga as suas necessidades,
que nós vamos confrontá-las com as nossas possibilidades e certamente juntos vamos encontrar a solução para o seu problema automobilístico. Portanto, não hesite nem vacile quem chega na frente, bebe água limpa quem espera, nunca alcança, ligue para aqui agora, 3616-8080 e faça o seu consórcio já. Hoje é o dia que você esperava, hein? Carros e Consórcios está aqui na mais nova parceria, na Codisman, na Avenida Paralela, que tem de tudo, é a casa da Chevrolet, para fazer o seu consórcio. O telefone está no ar, 3616-8080, ou então os nossos celulares, um de cada operadora, para facilitar e economizar o seu dinheiro. Ligue logo, peça um representante da sua casa, não tem mistério não, é o valor da parcela, sem juros, que você vai comprar. Eu estou no segmento de seminovos, para mostrar para você todos os seminovos que nós temos aqui, todos não, boa parte, pretinho, pretinho como petróleo, tá aqui ó, Celta 2013, modelo 14. Olha só, o carro quatro portas. Meu Deus do céu, parece que é zero quilômetro. Pretinho como petróleo. Eu não sei como é que a Codisman captura ou capta ou pega esses carros no mercado. 4 mil quilômetros rodados, meu amigo. 4 mil quilômetros rodados. Parece zero. Sabe quanto é a prestação do consórcio aqui? Eu vou chamar ela, a nossa querida Nilza. Vem pra cá. 1,85m. Não. Eu tenho 1,90m e ela se diz mais alta do que eu. Quanto é a prestação, Nilza, dessa máquina aqui? A prestação para veículos seminovos no consórcio fica a partir de 372. Olha só, 372, pouco mais de 10 reais por dia, o cara pode pagar o consórcio desse Celta, né? Com certeza. Agora fecha aqui no sorriso dela, sorri aí, Nilza. Olha os dentes dessa vendedora, olha como ela é linda, como ela é bonita, como ela é bacana. Carros e consórcios aqui da Codisman. Para fazer o consórcio com a Nilza, o que tem que fazer? Liga para mim, 9224-0064, 9224-0064 ou 8607-9368. Eu vou até você, sem compromisso algum, você só precisa ter em mãos RG, CPF, comprovante de residência para a gente fazer uma análise e aí você vê o que fica melhor. Arrumei uma encrenca, acabei de arrumar uma encrenca agora com os outros 25 colegas dela, né? Porque tem um telefone da empresa aqui, ela tá no dela pessoal. Mas tudo pode. Quer fazer consórcio com Nilza? Liga pro celular que ela falou. Mas se tiver na caixa, liga pro fixo 3616-8080. Repete a prestação desse consórcio aqui, Nilza, desse carro. A partir de 372, você pode adquirir o seu consórcio. Vamos falar de mais carro seminovo. Do teu outro lado aqui, nós temos mais um agora. Nós temos na Comprata um Fiesta Rocan 2013-14. Quanto é a prestação dessa máquina? A partir de 372. Também o mesmo preço? 372. Então quer dizer que quando você faz um consórcio, não importa o carro na hora que você está comprando. Você faz uma carta, depois você escolhe o carro que vai comprar, né? É, você não fica retido ao veículo. Você vai comprar o carro de acordo com a sua carta de crédito. Na verdade, essa prestação refere-se a um determinado valor, que com aquele valor é dinheiro vivo. Você vai comprar onde quiser. E barganhar, inclusive, desconto. É, e com certeza. E quando você chegar na concessionária, ninguém vai deixar você sair sem seu carro, né? Você com a carta contemplada, é uma venda garantida. O vendedor, com certeza, vai fazer o possível para te vender. Sendo que você também concorre aos 25 mil, né? Também? Claro, concorre aos 25 mil e pode comprar o carro até o dobro do valor que você esperava. Então quer dizer que não tem ligação nenhuma com o consórcio dos 25 mil, porque ele escolheu fazer o consórcio da Codisman. É uma premiação que a GM oferece a todos os consorciados. E acredite que dá certo, é tudo feito pela Federal, tá? Você acompanha tudo direitinho, tem a sua numeração de consorciado, você vai acompanhar o passo a passo pelo site, não tem erro e é uma premiação, é um presente pra você que é consorciado da Chevrolet. Mesmo depois de contemplado de posse do carro, ele continua concorrendo aos 25 mil. Participa sim dos sorteios. O cara precisa ser muito pesado pra não ganhar essa grana, porque tem 80 meses pra ele participar, mais de 300 chances, mais de 250 pessoas já ganharam essa grana, você sabia, né? Com certeza, aí a Chevrolet tá batendo recorde de entrega de veículo, né? O próximo pode ser você, 25 mil pra gastar com quem quiser, onde quiser e como quiser. Pede pra ligar agora, Nilza, pede! Liga pra mim, correndo, tô esperando, viu? 9224-0064, 8607-9368, tô esperando. Valeu, Nilza, boa sorte, boas vendas, 3616. 8080 é seu telefone do consórcio, você deve ligar agora ou então acessar carrosiconsórcios.com.br, além de você usar qualquer um dos celulares que estão aí no seu vídeo, um de cada operadora para facilitar e economizar sua grana. Estou na casa da Chevrolet e esse é o programa Carros e Consórcios e eu sou seu velho conhecido, Ailson Lino de Outros Carnavais, 16 anos aqui no ar, fazendo de tudo para você ser feliz como propaganda de refrigerante. Essa é uma parceria com Carros e Consórcios com a Codisman, logo mais estarei na Grande Bahia falando
falando de Chevrolet do lado de lá. E no domingo, essa nave, se você curtiu hoje também, ou ainda vai curtir, eu não sei nem como é que tá a ordem aqui dos programas. Carros e Consórcio hoje vai passar aqui na Codesman, vai passar na Fasa Hyundai, vai passar na Grande Bahia. Amanhã, Carros e Consórcio estará também nessa nave, pertinho de você. Faça de tudo, mas não perca a oportunidade. Ligue para cá, 3016-3616-8080 e faça já o seu consórcio. Você sabia quando você faz um consórcio aqui na Codesman, você concorre a um prêmio semanal de R$25 mil em dinheiro. E se ganhar, pode gastar com quem quiser, como quiser e aonde quiser. Mesmo depois de contemplado e de posse do carro, até o último mês do seu grupo, você continua concorrendo ao prêmio de R$25 mil. Mesmo até que você tenha vendido o seu carro, você continua concorrendo ao prêmio de R$25 mil até o final do plano. Tudo isso e muito mais é que leva você a tomar a decisão de fazer o consórcio no lugar certo. Pois é, você viu tudo porque você tem olhos para ver, você ouviu tudo porque tem ouvido para escutar e você entendeu tudo porque você é inteligente. Comprar consórcio é Chevrolet. Comprar Chevrolet é aqui na Codesman. Meu amigo, depois que você ouviu, depois que você viu, eu aticei a sua vontade, eu agucei o seu desejo. Estou aqui totalmente preparado com a nossa equipe, esperando a sua ligação. Portanto, não hesite, não vacile. Bate na porta do vizinho, fala pra galera que agora Ailson Lino tem carros e consórcios também na Codesman. Tá certo? E a hora de fazer o seu consórcio é garantido, é bom negócio, pode confiar. Tá comigo, tá com Deus. Tá contigo, tá com Deus. Liga pra cá, vai fazendo o seu consórcio. 3616-8080 ou qualquer um dos celulares. Ou então, meu amigo, acessa www.carrosiconsorcios.com.br. Internautas, vamos lá. Curte a nossa fanpage no Facebook, Carros e Consórcios. Essa é a marca. Essa é a marca que tá ligada. Carros e Consórcios é o que tem em Salvador. É da casa, é seu, é meu, é nosso. Tá com a gente, tá com Deus. Liga, 3616-8080. Vou lá pro outro lado, falar de mais Chevrolet pra você. Mas você que é daqui, fica aqui. E você que tá lá, daqui a pouco eu tô contigo, hein? Vamos lá. Beijo pra você. Obrigado. Tchau, tchau.